Vai, vai. Cadê? Siga! Passado direto, retorna aí! Na mesma rua, né, companheiro? Aí não. Não, aqui não, aqui não. Volta geral, então. Calçada. Companheiro, o senhor tá na linha com ela? Positivo. Pede pra sair fora aí da casa que a gente tá encontrando, não. Ok, ela disse que tá todo mundo fora aí. Ninguém tá se manifestando aqui. Ninguém calçado não. Ok, ela tá dizendo aqui que é subindo alto, ok? Ah, então aqui, aqui. Ah, ok, voltando. Vai, vai, vai. É, vai falar agora. Vai lá, vai lá, vai lá. Poxa, agora que vai. Ah, vai desse lado esquerdo. Aspa ela logo. Encontrado, encontrado. PJ. Valeu. Vai lá, vai lá. Só em você inclinar já desce, tá?